Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Espero que sim, por cá tudo em ordem, tá? Turma, seguinte, antes de mais nada, deixa o like, se inscreva no canal, tô cansado de falar isso, mas ninguém deixa like, ninguém se inscreve no canal, ninguém deixa esse comentário, ajuda nós, ajuda esse pobre homem aqui a conseguir aí um alcance maior das suas visualizações, beleza? Turma, vocês acham que ficaram curiosos? Acho que foi no último vídeo, ou no último, como que eu tô gravando todo dia, então, acho que foi, não nesse último, esse último foi o problema da Saveiro, que eu relatei que precisa remover um bloco, tá, de uma Saveiro praticamente nova. Se vocês não assistiram, volta um vídeo atrás. No penúltimo vídeo, Corsa pingando óleo no painel de velocímetro, tá? Então vocês ficaram curiosos, porque eu realmente fiquei curioso. Como que, na verdade, eu mexo com carros um pouco mais novos já, que não existe mais cabo de velocímetro, cabo de acelerador, tudo mais eletrônico. Então esse cliente aqui trouxe para mim, Gabriel, agradecer, tá? Eu já fiz um serviço nesse carro, e eu vou gravar o vídeo dele, tá? Por quê? Ele relatou que já aconteceu isso no passado e agora voltou a acontecer. No velocímetro, começar a subir óleo e melar lá dentro do painel, tá? Então aqui foi aprovado os serviços que eu passei, já estou esgotando o óleo, esse óleo aqui ainda está dentro da quilometragem, ele pediu para mim guardar ele, tá? Vou fazer a vedação do cárter aqui. Aqui tá com a juntinha aquela juntinha de cortiça. Vou ver se eu vou fazer uma juntinha de silicone para ele. Ele quer dar um tratinho no arrefecimento, tá? Mas, porém, bomba d'água eu verifiquei, tá meia já corroída, comendo a correia, tá? Inclusive essa correia foi trocada recentemente. Válvula termostática eu não sei a situação, tá? Então, já passei para ele. Vamos trocar essa correia, válvula termostática, bomba d'água, reservatório, e nós dar um trato no arrefecimento. Beleza? Ele liberou, fazer esses vazamentinhos, cotovelinho lá do respiro também. Fizeram o cabeçote desse carro aqui, não faz muito tempo, porque ele entrou em contato comigo, mas como que esse carro quebrou na rodovia, parou de funcionar e eu estava em viagem, não estava trabalhando, estava de férias. Falei assim, ó, pode ser alarme, alguma coisa. Daí ele relatou pra mim que não era que tinha rompido a correia dentada do carro, tá? Foi feito o cabeçote, a pessoa reaproveitou bomba, válvula termostática, mangueirinha do respiro. Então agora nós vamos acertar aqui, beleza? O que mais? Tava tudo encharcado de óleo essa região aqui do câmbio e eu identifiquei que aquele pinhão, tá? É o pinhão, foi feito algum serviço lá também que ele falou pra mim. Então nós vamos acertar todas essas partes, eu vou mostrar pra vocês aí. Turma, seguinte, ó, cárter colado, agora nós vamos deixar parado, beleza? E o que acontece? Esse cliente relatou que recentemente ele quebrou essa correia, tá? Quebrou essa correia dentada e ele teve que fazer o cabeçote. Mas eu tô verificando aqui, ó, a correia você vê que é nova, mas olha o tanto de pó que tem aqui, ó. Tá? Então ele quer que dá um trato no arrefecimento. Eu vou tirar essa correia, vou verificar o que está acontecendo, por que tá comendo tanto aqui, né? Vai trocar ela, trocar bomba, trocar válvula, porque ó, fizeram o cabeçote lá e mantiveram válvula velha. Vamos ver se tem válvula aqui, né? Bem provável, vamos ver, né? Beleza? Então vou começar a desmontar aqui a parte de baixo. E daqui a pouco eu já vou mostrar para vocês também onde que estava subindo o óleo no painel. Aqui no Corsinha, turma, o cabeçote, ó, vocês podem ver, ó, foi feito, ó, recentemente, ó. Recentemente porque quebrou a correia. Dá uma olhada na situação da bomba. Beleza? Então vai trocar bomba, trocar válvula termostática. Daí já vai dar um trato no arrefecimento.
Turma, o Corsinha lá nós já vamos funcionar ele. Chegou esse Corsinha aqui pra nós, tava já agendado dar uma partidinha nele. E eu já vou colocar nesse mesmo vídeo, tá? O cliente relatou que começou a fazer um barulho no motor, um barulho forte. Quando ele pegava a subida, dava uma aceleradinha a mais, fazia um barulho muito forte aqui na frente, tá? Daí eu agendei pra hoje. Dá uma olhadinha aqui, situação da capa. Dá uma olhadinha aqui a situação da correia. Daí quando você acelera ele, vamos ver, ó. Beleza? Então vou deixar esfriar, tá? Ele já me providenciou aqui. Deixa eu ver o que ele já me providenciou. Mas acho que já tá aqui. Eu vi aqui, ele deixou o carro aqui. Eu não vi nem ele. Kit de correia. Bomba. Retentor dianteiro e retentor do comando e retentor do virabrequim, né? Não sabia como tava. E aqui, tá? Então nós já vou levantar esse carro aqui. Epa, desculpa aí. Já vou levantar esse carro, fazer a troca de correia, ver esses vazamentos, tá? Aqui a Saveiro, turma, a Saveiro, vou começar a remover esse bloco. Preciso dar entrada no bloco, tá? Deixa eu colocar lá aqui. Para quem tá acompanhando aí, começar a remover esse bloco aqui, para facear, tá? O cabeçote tá na retífica, fazendo completo. Desculpa a correria, turma, mas é que isso aí mesmo. Aqui, no Corsinha já tá montado, tá? Parte de correia já tá montado. Vou instalar essa correia para dar partida para quê? Para começar a fazer limpeza e arrefecimento, tá? O sensor eu já instalei lá, ó. Meio estranho esse sensorzinho, meio vagabundinho, né? Original. Mas vamos ver se ele vai subir óleo. Enquanto faz limpeza e arrefecimento, eu vou deixar esse carro funcionando, engrenado, para dar giro na engrenagem lá. Vamos ver se vai subir óleo. Eu tô meio desconfiado, o sensorzinho aqui meio estranho. Tá, aqui tá o antigo, cheio de cola, durepox, tá feia a coisa, tá? Eu providenciei um paralelo, tá? Tá aí, mas vamos ver. Se ficar tudo certinho, daí nós vamos trocar esse cabo, tá? Tá lambuzadão de óleo, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu não cheguei nem vendo onde que é, tá? Mas eu identifiquei aqui. Olha aqui, tá vendo pingando em cima do pé do cliente? Óleo, ó, olha aqui. Cadê ele? Lá em cima. Ele tá em algum lugar aqui pingando óleo, tá? Mas é óleo de câmbio. E olha onde que pinga aqui, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou remover esse painel, precisa remover painel. Para remover painel, tirar tudo, tirar volante, tá? E eu já vou mostrar pra vocês também como que eu vou tirar esse volante, tá? Eu não tenho a ferramenta, mas eu fiz uma ferramenta aqui. Eu tenho uma ferramenta que eu nunca mostrei. Vamos ver se vai conseguir tirar. Ó, ferramenta para tirar volante. Como que eu não mexo, mas esse dia eu fiz. Como que eu fiz? Eu peguei um parafuso, cortei 3 lados dele, tá? Cortei aqui, aqui e aqui. E ó, ferramentinha. Isso aqui é uma chapinha de, como se diz? Chapinha de alto-falante, tá? De alto-falante automotivo, tá? Olha lá. Você coloca lá e boa. Vou utilizá-la, eu mostro pra vocês, tá? Mas aqui o Corsinha já tá prestes a funcionar. Enquanto faz limpeza e arrefecimento, eu vou mexer naquele outro Corsinha lá de fora. Turma, tem coisas que eu falo que eu nunca vi e nunca vi mesmo, tá? Olha a situação que chegou esse Classic aqui, tá? Olha aqui. Vai ser trocado retentores, tá? Mas é o seguinte, eu falei pro cliente, quando ele trouxe pra mim, ele passou aqui, mostrou o que estava acontecendo, eu falei assim, ó, já traz uma bomba d'água pra nós trocar. E aqui desmontando, olha o que aconteceu, eu nunca tinha visto aqui, ó. Quebrou a bomba d'água tá levantada aqui, ó, tá? A bomba d'água tá quebrada, é por isso que a correia afrouxou, tá? Com sorte que eu pedi uma bomba d'água e o cliente já providenciou, nós vamos trocar a bomba d'água, tá vendo? Ela quebrou a bomba d'água, tá? Nunca tinha visto aqui. Vou remover a bomba d'água, remover os retentores, lavar tudo e daqui a pouco eu volto aí. Turma, um Classic tá nessa situação, um Corsinha, tá funcionando, tem um barulhinho de motor, um pino de pistão, alguma coisa, mas
carrinho funciona redondinho, tá? Arrefecimento praticamente já está pronto, tá? Coloquei aditivo, só estou esperando circular água, ligar a ventoinha, tudo certinho, tirar do sistema. Tá chegando uma tampinha nova aqui, tá? Chegando uma tampinha nova. Aqui no Classic, tá um do lado do outro aqui, ó. Já tudo montado, retentor, bomba, tensor novo, ó, posição anti-horário, tá? Retentor de baixo, ó lá, acabou de chegar. Acabou de chegar a tampinha pra nós aí. Ventoinha ligou, isso aqui já tá pronto para entregar. Turma, tem situações aqui na Alfermec que o cliente vem fazer uma revisão. É igual esse aqui, ó. Esse aqui ele veio para fazer uma revisão, colocar algumas coisas em ordem, tá? Foi feita a revisão de arrefecimento, lavado, limpado, colocado aditivo, ó, tá? Na onde que nós mexemos, nós sempre procura limpar, lavar, tá? E esse aqui, ele veio para fazer um determinado serviço. Quando ele acelerava, ele fazia um barulho, tá? O cliente estava até com medo que era um barulho de motor e era a correia que estava pegando, tá? Então, na verdade, aqui não foi autorizado trocar junta. Como estava na água pura, não foi autorizado colocar aditivo, nós passa, entendeu? Mas às vezes o cliente veio só para fazer isso aqui. Então aqui nós faz na medida possível, ó. Pode ver, na hora que nós lavamos tudo, ó, o bloco. Não adianta eu lavar aqui e continuar vazando a junta, que eu vou perder produto e tempo, tá? Mas aqui onde nós trabalhamos aqui, ó, tá tudo limpinho, tá? Antigamente se acelerava assim, ó, ele fazia um crá, crá, ó. Zerou, tá? Então esse aqui tá pronto para finalizar. Esse aqui pronto para entregar. Esse aqui só tá faltando eu tirar o painel, tá? Eu vou tirar o painel dele para trocar o cabo de meu Deus do céu, o cabo do velocímetro, tá? Eu vou trocar o cabo do velocímetro aqui, ó. Tá vendo? Tá encharcado de óleo, tá? Vou trocar ele para finalizar esse aqui também. Enquanto ele fica desligado, né, já vai tirando o ar do sistema, já vai baixando, dá uma completadinha de água, já vai estar finalizado os dois Classic. E eu pretendo hoje ainda tirar esse bloco, tá? Para encaminhar para a retífica. Olha aqui, ó, que acabou de chegar aqui, ó. Temos serviço para semana, tá? Então essa semana aqui provavelmente agendamento fechado, tá? Por hora já agendamento fechado, tá? Não dá para encaixar mais nada porque temos montagem de motor aqui. Então aqui, turma, tá aqui, ó. Retirei o velocímetro, tá? Retirei o velocímetro, tá? Olha aqui como tá tudo lambuzadinho aqui, ó, de óleo. Que ele vem subindo pelo... Esse aqui já é o novo, tá? Ele vem subindo por aqui, ó, tá? Então aqui eu vou dar só uma limpadinha, montar e montar lá para finalizar esse corcinho aqui também. É isso aí, turma. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Deixa eu... Beleza? Correia trocada, válvula termostática, bomba, limpeza de arrefecimento. Olha lá como ficou a limpeza de arrefecimento. Daí aqui nós andamos, amanhã nós vê, confere o nível. Geralmente eu já deixo acima, porque amanhã chega e ele já tá no nível certinho. Trocado lá o sensor de velocidade, tá? E também o cabo, tá? O cabo de trocado o pinhão. E o cabo de velocidade aqui do... Meu Deus do céu, o velocímetro, meu Deus do céu. Beleza? Já lá dentro tudo montado, pronto para entregar. O Celtinha tá aguardando, acho que amanhã o cliente consegue vir buscar, tá? O Fiesta chegou no guincho, luz de bateria acesa, tá? O cliente quis trazer para nós, vamos verificar o alternador. E a saveira eu não consegui tirar o bloco, mas amanhã, no vídeo, próximo vídeo, nós remove o bloco daqui, tá? Então vou encerrar esse vídeo. E é isso aí, organizar um pouco a oficina, ferramental, deixar certinho para amanhã, beleza? Turma, deixa o like, se inscreve e compartilhe. Valeu, fui!